Boa tarde a todos. Hoje a gente encerra o nosso ciclo de seminários deste período, 2022/1, com a presença da doutora Carolina Ligiero. É um enorme prazer tê-la conosco, Carolina. Eu queria que o professor Bonapace, nosso querido Bona, fizesse a sua apresentação mais formal, antes de te dar a palavra para você iniciar seu seminário, tá bom? Obrigado, Carolina. Bona, contigo. Peraí. Bem, antes de tudo, eu quero desejar uma boa tarde a todos e, mais do que tudo, agradecer ao meu colega e grande amigo, professor Rodrigo Bitzer, por ter me convidado para fazer a apresentação da nossa colega, doutora Carolina Ligiero. E, antes de exatamente falar sobre Carolina, eu gostaria de rapidamente complementar aquilo que eu falei sobre essa questão dos cursos presenciais, dos cursos à distância, a valorização do EAD e lições que nós aprendemos com isso tudo. Nós sabemos, fala-se muito no ensino híbrido, mas não se sabe direito até hoje o que é híbrido em si ou não é. Então, eu vou apenas apontar os pontos positivos que nós tivemos. Por exemplo, com essa questão da pandemia toda, nunca nós tivemos uma quantidade de pessoas assistindo à congregação do Instituto, que é algo muito positivo. Segundo fato, eu já comentei, que se refere a bancas de mestrado e doutorado, que muitas dessas apresentações podem ser feitas de maneira remota. E, dessa maneira, se economiza muito dinheiro para trazer professores para cá e ter todas essas dificuldades. E a terceira, só para complementar, é a questão da EAD, que é eu, por exemplo, já há 20 anos trabalho com educação à distância, trabalhei 12 anos, aliás, 15 anos no consórcio CEDERJ, que atualmente, e depois deixei de estar com eles, mas continuo acompanhando essa área. E também foi muito importante essa divulgação que o material trouxe. Bem, vamos voltar ao nosso assunto, que seria exatamente sobre a nossa palestrante de hoje, a doutora Carolina Ligiero. Carolina é formada pela UENF, lá em Campos. Ela trabalhou muito com a professora Rosana Giacomini. Eu tive o prazer de conhecer a professora Rosana Giacomini, porque ela era a coordenadora de disciplina pelo lado da UENF junto ao CEDERJ. Inclusive, colaborou conosco, trazendo muito material e tornando um relacionamento mais agradável nesse sentido. De modo que foi uma surpresa agradável saber que Carolina tanto fez a graduação como o mestrado lá na UENF. Continuando sobre a Carol, ela fez o doutorado em Campinas, também um pouco em síntese e caracterização de compostos orgânicos. E eu tive o prazer de saber que o professor Carlos Alberto Figueiras, meu grande amigo, e que também foi professor orientador do nosso amigo Rodrigo Bitzer, participou da banca de doutorado dela e apreciou muito o trabalho que ela fez por lá. De modo que isso é mais algo que soma positivamente nesse sentido. É claro que essa história de compartimentabilizar assuntos ligados à química é, hoje em dia, muito difícil. Por quê? A química tem uma dinâmica muito grande, uma interdisciplinaridade muito grande. Eu, por exemplo, vou citar que o grande projeto atual que Carolina está participando, juntamente com a professora Célia Roncone, lá da USP, é o projeto ligado a nanopartículas de ouro bioconjugadas com anticorpos para detecção de SARS-CoV-2 por técnica de espalhamento de luz dinâmica. Então, vocês reparem, a técnica é espalhamento de luz. Nós estudamos difração de raio-x, que é parecido. Então, na realidade, uma coisa acaba puxando a outra. Por exemplo, Carolina me disse, eu tenho uma formação ótima, fiz métodos físicos de análise com RMN, infravermelho, ultravioleta visível, isso tudo. Sim, mas, no entanto, surgiu a necessidade dela se aperfeiçoar em difração de raio-x. E nisso ela foi brilhante, eu tenho que realmente dizer por quê. Ela soube aproveitar as oportunidades que surgiram. O Senabio deu um treinamento para
operasse o difratômetro de raio-x que eles adquiriram, e que Carolina participou aprendendo brilhantemente e coletando logo dados importantes em várias estruturas. Paralelamente, surgiu um interesse lá na UF, onde ela participou do projeto, tendo a responsabilidade do equipamento semelhante que é aquele que está lá. E, em base disso tudo, ela foi publicando na área e a coisa foi realmente convergindo para essa ciência que é muito importante dentro da química, que é a ciência de materiais. Então, mesmo que você trabalhe com uma técnica um pouco diferente, é feito uma conversa puxa a outra. Então, você entra por aí, entra por um outro lado. Então, eu digo, nós estamos vivendo num mundo que não deve mais haver preconceitos sobre o tipo de trabalho que nós vamos realizar. Ou seja, química pode ser química. Depende de física, depende de matemática, depende de uma série de outras coisas. Há essa grande, enorme interdisciplinaridade com a bioquímica, com as ciências de saúde, com as ciências sociais, com uma série de dados, porque a química tem realmente essa expressão que a gente fala, tem que rolar uma química, na realidade. Então, isso é algo que merece ser comentado. Só para complementar sobre os atributos de Carolina, vale a pena dizer que ela tem, ela já foi bolsista lá do CEMPES, há tempos atrás. Atualmente, ela está fazendo uma bolsa do CNPq ligado ao Centro de Tecnologia Estratégica do Nordeste, no qual ela realiza esse trabalho paralelo que eu já citei dela com a UF. Isso é claro que há vários aspectos positivos para comentarmos, mas eu acho que ficaria muito redundante ficar repetindo. Eu simplesmente quero citar o seguinte. Carolina se interessou por essa participação de raio-x. Nós começamos a trabalhar juntos. Eu, durante esse período do Covid, eu juntamente com o professor Hélio Salim, fizemos um grupo em que tivemos a Carolina e outras pessoas interessadas e fizemos dois períodos ótimos em que tivemos o curso de difração de raio-x para monocristal e tivemos depois a difração de raio-x para pó e aplicações também ligadas a isso tudo. O trabalho junto com o professor Hélio Salim foi excelente e esse resultado foi maravilhoso. E isso eu acho que a gente tem que desmistificar para todos os estudantes que estão aqui, para todos interessados, que ciência não tem fronteiras. Nós estamos vivendo num mundo que é necessário que todos os recursos que estão à mão, especialmente nesse momento de carência que nós estamos passando a universidade, aliás, eu tenho que dizer que há 50 anos a gente sempre teve que ser dedicado, sempre ocorreu esse fantasma, essas carências. Agora está um pouco mais difícil, mas nós vamos superar, não há dúvida. E eu acho que com isso tudo é importante que todos vocês encarem muito bem essa flexibilização de fazer um tipo de ciência, um tipo de trabalho em que um assunto puxa o outro. E, às vezes é muito imprevisível, mas vocês vão chegar a um resultado bom. Só para completar, desejo sucessos a todos, sucesso também para a Carol nos empreendimentos futuros, na apresentação desse seminário. E eu passo de volta a palavra para o nosso amigo professor Rodrigo Bitza. Rodrigo, você está por aí? Ok. Sim, Bona. Obrigado, Bona. Carolina, sua vez, a palavra é toda sim. Sua. Bom, eu tenho que colocar a apresentação aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Ela está aparecendo para vocês? Sim, sim. Perfeitamente. Só precisa colocar no modo apresentação, Carolina, por favor. Isso. O ponteiro, né? Tá certinho? Sim, perfeito, perfeito. Está na frente? Tá certinho, né? Bom, gente. Tá ótimo. Tem um montão de gente assistindo. Eu sou um pouco tímida, assim, essa coisa do online. Eu acho que fica mais difícil ainda para mim. Então, se eu gaguejar um pouco, vocês me perdoam. Bom, vamos lá. Eu vou apresentar dois. Eu já trabalhei com, como o Bona falou, já trabalhei com diversos temas na minha carreira. E eu, desses temas, eu escolhi dois para falar. Um foi a cristalografia de raio-x, que é uma coisa que eu venho trabalhando já há um tempo. Eu tenho outros trabalhos com cristalografia de raio-x, além dos que eu vou falar aqui, mas eu escolhi uma classe de compostos que eu tenho uma quantidade maior de dados para não ficar muito aberto. E vou falar um pouco do trabalho que eu desenvolvi agora durante a pandemia, que foram esses sensores, que é o último trabalho que eu fiz agora. Na verdade,
o meu período acabou de acabar, né? Na minha primeira semana em casa. Então, isso é um trabalho bem recente. Faço isso. Ele não passa. Foi. Bom. É, então, passou para vocês? A tela? Sim, sim. Perfeito. Passou, né? Tá bom. Obrigada, gente. É, eu vou começar falando do trabalho que eu desenvolvi sobre cristalografia de raio-x no estudo de compostos heterocíclicos polinitrogenados. Para explicar o contexto desse trabalho, dessa parte do trabalho, eu vou falar rapidamente aqui da minha trajetória. O Bono já falou um pouquinho, eu comecei na UENF, trabalhando com semissíntese com a professora Rosana. Depois eu comecei a trabalhar com esses heterociclos poliaromáticos, lá na UENF, depois eu fui para o Unicamp e continuei trabalhando com eles. Então, tive um tempo bastante longo que eu sintetizei essas moléculas. E já no final do meu doutorado, eu comecei a estudar cristalografia de raio-x lá no Unicamp, por conta própria mesmo, já porque é uma técnica que eu achava muito interessante, e ninguém lá sabia usar o equipamento, ninguém sabia conhecer a técnica direito. Então, eu comecei a estudar por conta própria, porque as minhas moléculas, tipo, esses heterociclos, eles não gostavam muito de coluna, e tinha que ficar sempre recristalizando, daí acabava que tinha um monte de cristais, e eu queria melhorar mesmo a caracterização. Daí eu comecei a estudar por isso. Posteriormente, eu fui para a UFRJ, trabalhei com o professor Pierre nesse projeto aqui de síntese de derivados de arsênio, né, de arsinas. E depois eu vim para a UF durante a pandemia, trabalhar com esses sensores. Paralelamente a todos esses trabalhos, que não tem nada a ver com cristalografia de raio-x, eu continuei trabalhando com a técnica e tem diversos trabalhos que estão sendo feitos, alguns foram publicados e vários outros estão em fase de finalização. E a que eu tenho mais dados realmente são dessas moléculas que eu sintetizei no mestrado e no doutorado. Esses ligantes, eles possuem diversas características interessantes, né? Eles são bons ligantes para química de coordenação, podem atuar como catalisadores, sensores, materiais. Muitos deles possuem atividade biológica. E eu vou apresentar aqui apenas os aspectos relacionados ao estudo da cristalografia de raio-x e alguns aspectos estruturais. Essas sínteses, elas foram realizadas sob orientação do professor Paulo Miranda e outros alunos, como Charbel Fontes e Thiago Valdares, eles participaram em algumas etapas. A cristalografia de raio-x, ela envolve a coleta de um monocristal, né, um difratômetro de raio-x. A primeira parte do trabalho é feita a coleta de dados, em seguida é feita a determinação da estrutura, depois o refinamento da mesma e, por último, a checagem. Depois dessa etapa toda, a gente tem os dados, né? A gente gera o CIF, e a partir daí a gente pode estudar as propriedades que está relacionada a essa estrutura. A gente aqui no Rio de Janeiro é muito privilegiado porque a gente possui dois equipamentos multiusuário de difração de raio-x. Um fica na UF, na física da UF, a LDRX. A reserva pode ser feita por esse site, tem que mandar um projeto, tem que ter um treinamento, enfim. Lá eles têm uma fonte atualmente só de molibdênio, e é um difratômetro da Bruker. E mais recentemente foi instalado aqui na UFRJ, no CCS, lá no Senabio, um difratômetro que tem uma fonte de cobre, e ele tem criogenia funcionando direitinho, e também ele é um equipamento multiusuário. Aqui é o site de reserva e é mais ou menos o mesmo esquema. É preciso enviar um projeto que é aprovado por uma comissão e tem que ter um treinamento para usar o equipamento. Caso alguém tenha interesse, eu posso dar esse treinamento ou pode ser avaliado com algum professor responsável. Aí no IQ, né, o professor Rafael, da Inorgânica, também usa os dois equipamentos. Bom, vamos lá. Depois que a gente tem o CIF da estrutura, a gente pode avaliar diversas coisas desse cristal. No caso desses compostos, como eles são aromáticos, a gente pode avaliar a aromaticidade dos anéis, as interações intermoleculares, os comprimentos de ligação, ângulos e torções, questões relacionadas à conformação, ao polimorfismo e interações com as moléculas vizinhas do cristal. Vou começar falando desse ligante, que é a tetrapirazilpirazina, esse daqui, TPZPZ. A rota de síntese é essa daqui. Ela foi publicada já há bastante tempo. Esse trabalho eu comecei a desenvolver lá na UENF, lá atrás.
E posteriormente eu acabei isolando esse outro cristal, da pirazoína, que ainda não foi publicado. A tetrapirazina e pirazina, esse daqui é esse trabalho, quem na época eu nem sabia que cistolografia de raio-x, quem isolou esse cristal foi o professor, foi o Lorenzo, que era do grupo do professor Filgueiras, tanto que eles participaram desse trabalho aqui, ó. Pode ver que o nome dele está aqui. Nem eu sabia um dia que eu ia entrar na UFRJ como pós-doc, mas os caminhos vão se cruzando, né? A tetrapirazil-pirazina, ela não é plana, né? Esses anéis eles ficam torcidos e a gente consegue avaliar diversas coisas a partir desses RIF. Por exemplo, a gente consegue construir uma superfície de Richter, que é essa superfície, né, que tem mais ou menos o espaço ocupado por essa molécula, e consegue compreender quais as interações intermoleculares que ela estabelece. Aqui foi utilizado um software chamado Crystal Explorer, que a gente consegue avaliar, por exemplo, o percentual de interações do tipo empilhamento pi, aqui as ligações de hidrogênio, CHN, porque ele não tem hidrogênios, né? Só tem hidrogênio ligado a carbono, mas ele forma ligações de hidrogênio bastante fortes, que é responsável pela maior parte, né, da organização estrutural dessa molécula, desse cristal. A gente tem também aqui, dá para ver, interações do tipo CHpi, no qual o aceptor da ligação de hidrogênio, ao invés de ser um átomo básico, é o próprio anel, né? A mensagem eletrônica sobre o próprio anel. Aqui, nessa superfície de Richter, a gente vê esse mapa azul, vermelho e branco, que ele é um mapa de distâncias de distâncias entre os átomos nas interações, né, das moléculas no cristal. O que é mapeado em azul é quando a distância ela é maior que a soma dos raios de van der Waals. Então, são interações mais fracas, em tese. As que são vermelhinhas são as interações, os contatos que são mais próximos do que a soma do raio de van der Waals, não quer dizer que são ligações mais fortes e mais localizadas. Geralmente são ligações de hidrogênio e coisas do tipo. Eita. Esse ligante ele foi usado pelo aluno Sharpe para obter alguns complexos. Um deles eu resolvi a estrutura de raio-x, que foi esse complexo aqui com ferro. Esse complexo, o ligante, né, ele apresentou uma estrutura bastante distorcida, né, a gente consegue ver. E esse trabalho ele vai ser ainda desenvolvido, mas foi a primeira estrutura que a gente obteve com esse ligante, um complexo com esse ligante, que geralmente ele dá origem a polímeros, e a gente acaba não conseguindo as estruturas, né? Essa foi a primeira. Já a pirazoína, essa molécula é um intermediário da síntese, ela deveria ser essa hidroxicetona, mas a gente consegue observar no espectro de infravermelho que não tem nenhum sinal da carbonila. Na verdade, a forma mais estável é o tautômero, esse N-diol, no qual o hidrogênio ele está ligado por ligação de hidrogênio intramolecular nesse nitrogênio básico. Para a gente ter uma noção melhor da posição desse hidrogênio, a gente pode remover ele do ciclo de refinamento, ou seja, eu resolvo toda a estrutura, coloco todos os átomos, então eu removo esse hidrogênio do ciclo de refinamento, e eu consigo saber, por um mapa de diferenças de Fourier, qual a posição exata dele, da densidade eletrônica desse hidrogênio. Aqui nessa figura, a gente consegue ver que esse hidrogênio está localizado, bem localizado nessa posição, então ele está mais próximo do oxigênio do que do nitrogênio. Ele está realmente ligado nesse oxigênio, formou a hidroxila, e ele estabelece uma ligação de hidrogênio com esse nitrogênio aqui. Esse composto, a organização estrutural dele é formada principalmente por interações do tipo pi-stack, né? Um empilhamento pi com um deslocamento aqui, né? Fica exatamente empilhadinho, ele tem um deslocamento. E ele é bastante próximo. A distância é bastante pequena entre os anéis, e essa é uma questão, e lateralmente as moléculas são mantidas unidas por ligações de hidrogênio, do tipo CHN e CHO. Esse hidrogênio ligado ao oxigênio, ele não participa muito de interações intermoleculares, porque ele está
ligado aqui nesse nitrogênio fortemente. Essa é uma questão bastante interessante, porque no caso de alguns semicondutores do tipo pentaceno, a organização estrutural, se ela é o tipo de empilhamento, ele é bastante relevante para a condutividade. Então, achei que seria interessante eu comparar essa molécula com outra, com moléculas que têm formas parecidas, isomórficas, como a piridoína, e ela é bastante parecida, ela também tem essa ligação de hidrogênio intramolecular, mas ela não tem o outro nitrogênio aqui, esse aqui tem o anel pirazínico, esse aqui é o anel piridínico, e o criseno, que ele não tem nenhum heteroátomo. Quando a gente compara essas três estruturas, a gente observa que os empilhamentos eles são diferentes. Apesar delas terem uma forma molecular bastante parecida, elas são planas e elas são mais ou menos do mesmo tamanho, o criseno ele não tem contato do tipo pi-stacking. Então, você não tem contatos entre os anéis pi. Ele forma só interações do tipo CH-pi. Então, as moléculas elas se empilham dessa forma, como acontece com o pentaceno. Quando a gente tem a piridoína, ele é parcialmente CH-pi, tá vendo aqui? Tem uma bolinha vermelha aqui desse hidrogênio aqui ligado nesse anel. Então, a gente tem uma parte da estrutura. Ela forma ligações do tipo CH-pi e a outra forma empilhamentos pi, dessa forma. Já a piridoína... ela praticamente não tem nenhuma interação CH-pi, ela só tem interações de pi-stacking mesmo, empilhamento pi. Alguém quer perguntar alguma coisa? Eu não vejo ninguém, gente, só vejo a minha tela. Não, então vou continuar. A gente consegue observar por esse mapa de potencial eletrostático que o criseno ele tem um potencial eletrostático mais negativo sobre o anel, ele é um aceptor melhor para ligações de hidrogênio comparado com os outros. Já os outros eles têm um potencial eletrostático maior nessa lateral da molécula, ou seja, os melhores aceptores para ligação de hidrogênio estão aqui. Isso leva a uma mudança do empacotamento cristalino e a mudança do tipo preferencial de interação. Aqui no criseno, a gente tem isso que eles na literatura chamam de asas, que é da característica da ligação, da interação CH-pi. A piridoína. A gente tem um pouco dessa mancha aqui, amarela nessa região, que é característica de empilhamento pi, que é 1,6 por 1,6 aqui. E na pirazoína a gente tem um reforço, fica mais vermelho, quer dizer que ela é mais próxima e mais forte. E esse perfil de asas da interação CH-pi, ele vai perdendo a força e praticamente inexiste aqui na pirazoína. Então, a gente tem um efeito do padrão de substituição que é muito parecido com o que já foi observado na literatura para os pentacenos. Dessa série, a partir da pirazoína, sintetizei também essas quinoxalinas. Como essa molécula está em equilíbrio com o tautômero, que é carbonilado, ele acaba reagindo com essas diaminas dando origem a esses sistemas. Então, eu sintetizei essa quinoxalina e essa benzoquinoxalina. Aqui alguns aspectos, além de outras características, né, que não vou entrar no mérito aqui, alguns aspectos relacionados à cristalografia de raio-x podem ser observados. Por exemplo, nesse sistema que tem dois anéis fundidos, a gente tem um índice de aromaticidade local nesses anéis, que é quase 0,9, 0,90. Esse que é isolado, esses anéis pirazínicos que são isolados, é 0,99, que é bem próximo do benzeno, que é característico de anéis pirazínicos. Esses que estão nos anéis fundidos, eles já são um pouco menor, a aromaticidade local, 0,93, 0,97. Já se a gente vai aqui para a benzoquinoxalina, que tem três anéis fundidos, esses dois anéis é 0,99. O C e o D, que são anéis pirazínicos isolados. Ou seja, tem uma aromaticidade local próxima do benzeno, o que era de se esperar para anéis pirazínicos. Já quando a gente vem para esses três anéis fundidos, a gente tem uma diminuição bastante grande da aromaticidade local, 0,87, 0,87
e 094 aqui o B. Então, a gente tem uma redução da aromaticidade local, como era de se esperar para esse tipo de sistema, que são três anéis fundidos. Isso acaba fazendo com que esse sistema azul, que é a benzoquinoxalina, ela seja toda torcida, bem mais torcida do que a outra. E tem só dois anéis fundidos e é um sistema mais aromático. É, esses anéis eles têm uma diferença maior, né? Eles adotam uma conformação um pouco diferente. A aromaticidade local é calculada pelo índice OMA, que é do trabalho do Krigovsky. E ele, na verdade, o que ele leva em consideração, para quem não está habituado, é uma diferença entre o comprimento de ligação entre dois carbonos em relação ao comprimento do benzeno, que seria o ideal, com alguns fatores de correção. Então, quanto mais diferente entre si, menor a aromaticidade local. Ou seja, se eu tenho, vou voltar um pouquinho aqui, se eu tenho um índice de aromaticidade menor, nesse tipo de sistema, normalmente isso quer dizer que essa ligação aqui, essas ligações no meio, elas vão se alongando e as duplas ligações elas vão ficando mais curtas, ou seja, eu vou perdendo a característica de aromaticidade, que é a alternância entre as ligações simples e duplas. É, isso é comum para sistemas desse tipo, porque a gente tem só um sesteto distribuído para vários anéis, né? Então, quanto mais anéis fundidos lateralmente, linearmente, dessa forma, menor a minha aromaticidade local e menor a característica benzênica daquele sistema. Além disso, nesse tipo de sistema, a gente observou um fenômeno semelhante. Quanto maior a proporção de nitrogênios com relação a hidrogênios no meu sistema de anéis, maior a proporção de empilhamento pi com relação a interações do tipo CH-pi. Esse sistema aqui, que tem dois nitrogênios para seis hidrogênios, para seis CH, ele prefere interações do tipo CH-pi. E já esse, que tem uma proporção de hidrogênios de CH menor, ele acaba optando, sendo mais favorável interações do tipo pi-stack. Aqui a gente consegue ver mais ou menos o mesmo padrão do anterior, né? Só que não tão um efeito um pouco mais diluído, né? Porque a estrutura tem outros anéis. Esse sistema prefere CH-pi, que tem mais CHs. A gente consegue observar aqui a formação de pontos vermelhos sobre os anéis. Já esse sistema acaba sendo mais favorável ao pi-stack. Esse sistema aqui tem menos CH, né? Mais nitrogênio, né? Agora eu vou passar para uma outra série de heterociclos, que foram os tetra. Na verdade, que foi a síntese da tetraimidazoilpirazina, a TIMPS. A parte da síntese e uma parte com alguns complexos já foi publicado há algum tempo atrás. E vou falar um pouco dos aspectos relacionados à crislografia de raio-x dessas estruturas. A síntese é realizada em quatro etapas a partir desse aldeído. É necessário realizar uma proteção, depois uma desproteção. Uma característica bastante interessante desse ligante é que eu não consegui isolar ele ainda até hoje. Ele é neutro porque ele é praticamente insolúvel em qualquer coisa. Essa molécula não dissolve nem DMSO fervendo, apesar dela ter tantos nitrogênios, né? A gente entendeu porque, na verdade, ele forma um polímero de ligações de hidrogênio. Esse polímero, se a gente consegue dissolver ele um pouquinho de ácido e analisar com massa de alta resolução, é possível obter um padrão de espécies como esse aqui embaixo. A gente pode observar que isso aqui é o perfil de massas observado por massas dessa espécie, que é a técnica ESIMAS, então a gente vê as espécies protonadas. E a gente consegue ver aqui a espécie principal é um monômero, né, uma molécula dessa com um próton, mas também é possível observar outras espécies. E essas espécies são todas derivadas dessa daqui. Na verdade, se eu consigo identificar cada espécie e coloco elas, ploto elas por intensidades, é possível observar que tem séries de compostos com decaimento linear. E foi possível observar espécies com 22 unidades da TIMPS ligadas linearmente, com quatro prótons. Então, ele tem um fenômeno intenso de polimerização por ligação de hidrogênio. E essas ligações de hidrogênio, elas são muito fortes. A gente quer entender, então, por que que essas ligações de hidrogênio são tão fortes, né?
saindo um pouquinho desse tema das ligações de hidrogênio, que é um tema que a gente ainda está estudando, na verdade, foi possível, na tentativa de obter complexos com essas espécies, a gente nunca conseguiu isolar nenhum cristal de complexo, mas a gente isolou muitos sais. Foi possível obter sais tetraprotonados com brometos, com trifluoracetatos e PFCs, com percloratos. Esses sais, tipo, a estrutura central, ela é sempre, ela não fica linear, né? Ela fica em ângulo, e ele pode ter essa forma, com o anel central fica mais ou menos plano e os anéis ficam fora do plano, ou essa forma aqui com os brometos. E o anel central, ele ficou bastante torcido, com uma torção interna de quase 14 graus, mas a aromaticidade desse anel central, ele ficou lá 0,98, então ele torce, mas a aromaticidade desse anel, ela não perde muito, ela continua bastante aromática e próximo do benzeno. Eu vou também obter para essa molécula o cristal de um sal diprotonado com PF6. Esse cristal é bastante interessante. Também foi obtido quando a gente está tentando isolar um complexo. Também não. A gente nunca conseguiu isolar o cristal até hoje, né, de um complexo, porque ele tende a polimerizar. Mas os sais cristalizam bem. Esse cristal, ele é muito interessante. A unidade assimétrica dele contém uma parte, só um quarto da estrutura. A gente tem meio PF6 e um quarto do cátion. Ele tem uma desordem posicional aqui nesses PF6, né? Os fluoros, eles estão completamente desordenados nessa região. Eu não consigo definir bem uma posição para esse fluoro, como se ele estivesse rodando. E a gente tem uma desordem substitucional desse hidrogênio aqui, desse próton. Então, esse próton, ele ocupa metade aqui. Tipo, se a gente refina a posição dele, ele vai para 0,5. Então, aqui eu tenho meio próton. Meio próton está aqui e meio próton está aqui. Ou ele está aqui ou ele está aqui. Que a distância aqui, ela é muito curta. Então, eu não posso ter um próton aqui e aqui ao mesmo tempo. E se eu removo esse próton no refinamento para saber exatamente qual a posição dele, num dado coletado a baixa temperatura, a gente vê esse mapa de diferenças aqui. Então, esse mapa de diferenças, eu tenho toda a estrutura refinada, né? Então, a única densidade eletrônica que deveria estar sobrando nessa estrutura é a desse meio próton. Então, a gente consegue saber qual a posição exata dele. Então, esse meio próton, ele está aqui e está aqui. Eu consigo localizar ele. E se eu faço a temperatura ambiente, a gente tem essa coisa que não é bem definida, né? Na verdade, tem uma posição um pouco mais definida, mas não muito. E como a distância entre as duas posições aqui, ela é muito pequena, ela é 0,8 angstrom, a gente está tentando agora obter alguma prova, um estudo teórico, e a prova através de RMN e outras técnicas, de que esse próton, na verdade, ele não, essa desordem, ela não é uma desordem fixa, ela é uma desordem dinâmica. Então, isso aqui está realmente rodando, isso daqui está realmente pulando de um lado para o outro. Ele pula por. Esse próton, ele não fica fixo, né? Ele acaba tunelando para cá. Então, essa é uma desordem que, muito provavelmente, é uma desordem dinâmica, que é um fenômeno bastante interessante. Aqui é a estrutura sem esse. No caso, com esse próton removido, né? Que é o que a gente está enxergando nesses mapas de diferença aqui. A aromaticidade nesse anel central, ela cai para 0,97. Isso é esperado, uma vez que essa ligação de hidrogênio acaba formando um terceiro anel. Então, a gente acaba tendo um pouco da diluição desse sexteto para esses dois anéis que se formam aqui, né? E que faz com que ele não é uma diluição total, mas um pouco acaba indo para esses sistemas, né? Que muito provavelmente são sistemas que têm participação da aromaticidade, do sistema aromático vizinho. Esse tema, ele é um tema um pouco diferente, né? Mas ele já foi relatado na literatura, por exemplo, para a esponja de prótons. E esse dimetildiamino naftaleno. Quando ele pega um próton, né? Tipo, que ele é muito. Tem uma afinidade muito grande com prótons. Ele acaba formando uma estrutura que, a baixa temperatura, tem duas posições para esse próton, com ocupância meio, bastante parecido com o sistema da tímpis. Só que quando está na temperatura ambiente, ele acaba ficando localizado no centro.
a nossa situação não é exatamente igual a essa, mas guarda alguma semelhança. Ligações de hidrogênio desse tipo são... existe uma classificação, né, para as ligações de hidrogênio, que elas podem estar num limite, aqui mas mais fraca, num limite eletrostático, mais forte, mais fraca, ou elas podem ter características covalentes. Nesse caso, são sistemas que têm uma característica covalente maior, por conta da participação desses sistemas aromáticos nessa ligação de hidrogênio. Esse sistema de protonado ele é plano, é completamente plano. Como eu já falei, a gente tentou obter complexos desses com esse ligante, mas isso se mostrou bastante desafiador. Na verdade, ele forma complexos com ferro, por exemplo, que tem umas cores bonitas, uns fenômenos interessantes, mas quando a gente concentra isso e mede o RMN, a gente consegue observar que eles se aglomeram, tem alguns outros efeitos, e por fim, não foi possível até hoje obter um cristal disso. Mas ainda sigo na luta. Bom, um dos intermediários da síntese desse ligante são esses aqui, que são parecidos com a pirazoína, mas com dois anéis imidazólicos. Esse grupo aqui de proteção é o D+, é o dimetilamino. Ai, gente, deu um branco aqui. Sulfamoíla. Dimetilamino sulfamoíla, que é o nome desse grupo de proteção aqui. A gente chama ele de D+, a abreviação da sigla dele. Ele é necessário para a síntese. Sem esse grupo de proteção, essa condensação benzoínica, que é essa reação aqui, ela não funciona. Eu testei uns 5 ou 6 outros grupos de proteção, ou 100 grupos de proteção, eu não consigo obter esse produto. E quando eu coloco esse grupo de proteção, ela vai praticamente com rendimento quantitativo em 20 minutos. Então, esse grupo ele pode ser facilmente removido em meio ácido, o que leva a esses ligantes, Big. A gente tem o 4,5, né, Big, e o 2-Big. Então, esse daqui é o 4,5 e esse é o 2. O que muda é a posição do anel imidazólico que esse sistema de carbonilas ele está ligado. Esse aqui é 4,5 porque esse hidrogênio ele pode migrar para essa posição. No imidazol, a gente sempre começa contando por aqui, 1, 2, 3, 4. Esse é o 4. Mas se esse hidrogênio estiver nessa posição, eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5. Isso tautomeriza, então, na verdade, geralmente se tem uma mistura das duas posições, por isso ele é chamado de 4,5-Big. E esse aqui é o 2-Big. Então, sintetizei esses dois ligantes, eles ainda não foram usados para colocar em nenhum metal, quem quiser, eu consigo preparar ele. Uma coisa interessante nesses ligantes é que o 4,5-Big, ele forma essa estrutura que tem duas carbonilas, tá vendo? Aqui por massas, quando está protonado. Já o 4, o 2-Big, que é o que tem a substituição aqui entre os dois nitrogênios, essa carbonila, esse composto de carbonilado, ele não fica muito estável, ele acaba formando acetais. Então, a água ou solvente, metanol no caso, acaba entrando nessa carbonila e forma esse tipo de estrutura aqui, com muita facilidade. Tanto que por RMN, a gente observa que pro 4,5 a gente tem só a estrutura de carbonilada, mas pro 2-Big a gente tem só a estrutura tetrol aqui, né? Tipo, porque esses dois acetais aqui vicinais. Eu consegui isolar o raio-x de Monte Cristal das duas estruturas, elas são bastante bonitas. E a gente observa aqui pro 4,5 a estrutura de carbonilada, né? E pro 2-Big essa estrutura com esse acetal totalmente substituído aqui. Nessa estrutura ela é plana, já essa aqui ela não é plana, ela tem esse ângulo de Gedro de 88 graus entre os anéis, substituintes mais volumosos, né? Ela é sinclinal. E o engraçado é que esse cloreto, ele fica aqui, ele forma com essa carbonila, também a posição que ele fica, praticamente o ângulo de Bourg-Dunning. Então, ele fica na posição para o ataque nucleofílico, mas ele não ataca. Nesse aqui, a água acaba atacando nucleofilicamente essa carbonila e forma o hidrato.
esse trabalho, a gente está estudando, né, os motivos para que isso aconteça, esse estudo está sendo realizado, e esse artigo a gente deve publicar ele ainda em breve. Um outro trabalho bastante interessante que derivou desse composto, né, mas aqui no caso com o grupo de proteção de mais aqui ainda, é que quando eu estava isolando esse composto, eu observei que ele cristalizava de duas cores, tinha um amarelo e tinha um branquinho. E quando eu tentava isolar as duas formas, acabava sempre tendo uma mistura, nunca conseguia isolar só uma ou só a outra. Então, achei esse fenômeno bastante curioso. No começo, eu achava que a amarelinha fosse uma forma oxidada e a forma branquinha fosse uma forma reduzida, porque esse composto, né, a gente obtém a siloína na síntese, que é essa hidroxicetona, mas ela acaba se oxidando ao ar, dando essa dicarbonila. Eu achava que a amarela fosse dicarbonilada e a outra fosse essa forma reduzida. Eu acabei isolando os dois cristais e quando eu fui analisar, eu descobri que as duas formas eram a dicarbonilada. Só que a incolor é essa forma cristalina aqui, que tem um arranjo sinclinal aqui entre os anéis, né? Ela fica tortinha assim. E essa forma amarela é a mesma molécula, só que com arranjo antiperiplanar, no caso, as carbonilas estão invertidas. E ela é plana, essa parte central da molécula. Isso é conhecido como um polimorfismo, no qual uma mesma molécula tem duas estruturas cristalinas diferentes. Esse é um polimorfismo que tem mudança de cor, ou seja, quando uma forma se converte na outra, ela tem uma mudança de cor, uma amarela, outra incolor. E ela é concomitante, porque eles cristalizam ao mesmo tempo, no mesmo solvente, nas mesmas condições. E ele é um polimorfismo conformacional, porque tem uma mudança de conformação de uma forma para outra. Eles possuem, essas duas formas, elas possuem RNN de sólido diferentes, aqui é incolor, esse em vermelho, essa aqui é a forma amarela. Eu consigo separar elas pegando os cristais manualmente, separando no potinho, assim, e sentir o próprio Pasteur. Aqui a gente consegue ver que a forma amarelinha e a forma branquinha. Essa forma amarelinha, ela é mais favorecida quando eu uso cloroforme. E essa forma branquinha, incolor, ela é mais favorecida quando eu uso acetona como solvente de cristalização. Mas a gente consegue ver que mesmo esse daqui que foi cristalizado em acetona, a gente tem aqui os cristais incolores, eles têm uma forma um pouco diferente, e os amarelos aqui no cantinho. Eles podem crescer de forma isolada, como a maioria, ou podem crescer até juntos. Olha. A gente consegue ver um cristal dentro do outro. A gente fez. Esse aqui é um raio-x de pó com variação de temperatura. O que eu queria ver era se uma forma se converteria na outra sem dissolver em um solvente. O que a gente observou é que, na verdade, em nenhuma temperatura uma forma se converte na outra. Aqui são os picos, né, do difratogramo de pó, e aqui é a variação de temperatura. Mas ele tem uma transição para uma segunda fase, para uma terceira fase cristalina, aqui em torno de 140 graus a 150. A gente consegue observar que ele fica escuro, né? Eu não sei se é uma degradação ou se provavelmente é uma transformação que é acompanhada de uma mudança química. Então, esse trabalho, para ele ser finalizado, só está faltando a gente estudar essa parte dessa transformação. Eu e uma colega, a gente enviou no ano passado um projeto para o Sirius, né? A gente conseguiu aprovar, então a gente está esperando liberar nossa vez para ir lá analisar o monocristal com variação de temperatura e ver se a gente entende que transformação cristalina é essa que está envolvida nessa temperatura. A conclusão é que os compostos heterocíclicos aromáticos poli-nitrogenados, eles têm uma química estrutural bastante rica, além de tudo mais, que eu nem entrei aí no mérito aqui, eu não falei só da parte de cristalografia de raio-x. A cristalografia de raio-x de monocristal é uma ferramenta útil e ela é bastante acessível para quem trabalha no Rio de Janeiro. A gente tem dois equipamentos multiusuário que podem ser reservados e não tem custo, um custo financeiro, né? E alguns trabalhos foram publicados que outros estão em fase de finalização. A pandemia, com o fechamento da maioria dos laboratórios, acabou gerando um atraso nesses trabalhos, né? Mas espero que eles saiam logo. Agora eu vou entrar no outro tema que não tem nada a ver com esse primeiro, que é que com a pandemia, né, tudo fechou e, enfim, os trabalhos ficaram muito. A gente não conseguiu finalizar os trabalhos, os laboratórios fecharam, eu acabei ficando
Na época também o meu projeto que eu estava trabalhando não se renovou. E surgiu, e eu fiquei meio que em desespero em casa com a pandemia, que não tinha nada que eu pudesse fazer, eu queria fazer álcool gel, até cloroquina eu queria sintetizar, quando ainda se achava que era útil para alguma coisa. Mas quando surgiu a oportunidade de entrar nesse trabalho, eu fiquei muito feliz, porque é um trabalho que está relacionado com o tema da pandemia, então me senti um pouco menos inútil. Pensei, nossa, finalmente vou poder usar o meu conhecimento para alguma coisa que vai ter uma utilidade, quem sabe um dia nessa pandemia ou em outra pandemia futura, né? E foi desenvolver um projeto voltado para a área de saúde. Esse trabalho foi realizado sob a supervisão da professora Célia Roncone, no Departamento de Química Inorgânica da UF, e contou com uma equipe, além de mim, com outros alunos de dois pós-docs e ainda uma ela estava como técnica, uma aluna da graduação. Qual foi a pergunta inicial para esse projeto, né, para esse trabalho? Será que seria possível preparar um teste diagnóstico para a COVID-19 empregando anticorpos conjugados a nanopartículas de ouro com detecção por DLS? DLS é espalhamento de luz dinâmico. Então, assim, na verdade, eu teria que pegar uma amostra de suave ou de saliva de um paciente supostamente contaminado, né, com sintomas. E a ideia, né, no caso, a gente realizaria um imunoensaio com essas nanopartículas conjugadas com anticorpos, né, recobertas com anticorpos, e a detecção seria por DLS. O DLS, ele é uma técnica que dá o diâmetro hidrodinâmico de uma partícula. Será que a gente conseguiria enxergar esse deslocamento, né, por esse anticorpo grudar nesse possível vírus, né? Será que a gente veria esse sinal? E uma outra pergunta que foi feita foi: será que o tamanho da nanopartícula de ouro modularia a resposta nesse imunoensaio? Então, a abordagem inicial utilizada nesse projeto foi a síntese de nanopartículas esféricas. As nanopartículas podem ter diversas formas, né? Podem ser sintetizadas com diversos formatos, isso é bem conhecido na literatura. Mas no caso do DLS, o modelo que mais se aproxima no modelo matemático usado são as esferas. Então, a gente considerou como uma partícula esférica seria mais adequada nessa abordagem inicial. De tamanhos diferentes. A gente escolheu um método de conjugação covalente, para dar mais estabilidade, né, ao bioconjugado. E um método mais conhecido na literatura. Os anticorpos que a gente utilizou foram os policlonais equinos. Esses anticorpos, eles estavam sendo estudados pelo pessoal do Instituto Vital Brasil. Então, eles cederam para a gente o soro dos cavalos que foram imunizados, porque eles estavam estudando uma outra coisa. Na verdade, eles estavam estudando soro para tratamento de pacientes. Então, eles tinham bastante anticorpos nesse soro equino e forneceram para a gente. Como antígeno, a ideia inicial era usar o próprio vírus. Só que, por conta das limitações da pandemia, a gente não conseguiu receber esses vírus a tempo e a gente também não conseguiu viajar para o lugar que teria como fazer o teste com os vírus, então a gente acabou utilizando a proteína S, que é a proteína da espícula do vírus, que a gente conseguiu com o laboratório de engenharia de cultivos celulares da UFRJ. Eles cederam para a gente porque eles estão estudando esse antígeno para o desenvolvimento de uma vacina. Então, eles dispunham desse material lá. E foi o que a gente conseguiu com a pandemia. Como esse, o DLS é uma técnica que não é tão conhecida, eu vou dar uma breve e rápida introdução. A técnica é bastante simples, né? Tem um laser que incide sobre uma amostra, na cubeta, e a 90 graus é medido. O que se mede é o espalhamento das partículas, que estão em um movimento browniano. Então, a resposta do sinal do equipamento bruto é uma coisa assim. Então, elas são em movimento browniano e elas vão espalhando. Em seguida, é feito um gráfico, que é esse daqui, de correlação, chamado de correlograma, que ocorre um decaimento. Esse decaimento do sinal é a perda de coerência desse sinal com o tempo, no caso do azul em relação ao vermelho. Então, a gente tem um sinal no tempo zero e um sinal no tempo X, né? No tempo que vai mudando com o tempo. Então, isso vai dando um decaimento da coerência do sinal, que por fim chega nesse sinal aqui. Então, o início do tempo que ele leva para perder a coerência está relacionado com o tamanho da partícula. E a inclinação dessa reta está relacionado com a dispersidade desse tamanho.
Por fim, através de uma equação matemática que a gente não tem acesso quando usa a técnica, a gente chega nesse gráfico aqui, que é o gráfico de distribuição de tamanhos por intensidade, que é o chamado tamanho hidrodinâmico, certo? Então, o que eu faço nesse método é o seguinte, eu ponho a cubeta, uma análise de alguns minutos eu tenho esse tamanho esse diâmetro hidrodinâmico, certo? E a ideia de usar o ouro é porque o ouro, as nanopartículas de ouro, eles são excelentes espalhadores. Então, por isso que o ouro foi escolhido, além de ser de síntese simples e de ter um método de conjugação com proteínas bem conhecido. A gente fez, foi. A gente usou um método conhecido na literatura para sintetizar, que usa a síntese de sementes, que são nanopartículas pequenininhas de ouro, recobertas com citratos de sódio. Posteriormente, por uma série de diluições e adições de ouro, a gente foi obtendo nanopartículas de ouro com diversos tamanhos. Desses tamanhos, 5 foram escolhidos para desenvolver esse trabalho e estudar a relação de tamanho com a resposta. Aqui são as concentrações. A gente tinha, para uma concentração mais baixa de ouro, um número de partículas muito grande, uma massa de ouro pequena. Conforme a gente foi aumentando o tamanho da partícula, a gente dispunha de menos partículas, mas elas estavam com a massa de ouro maior, então a área superficial total por ml, ela não variou tanto assim, ela ficou na mesma ordem de grandeza em todo o experimento. Então, isso permitiu que a gente tivesse uma comparação melhor entre os tamanhos. Aqui a caracterização dessas nanopartículas, né, elas foram obtidas com uma distribuição de tamanho monomodal, tanto por microscopia de transmissão, tanto por DLS. Aqui é a variação do máximo da banda plasmônica por UVVs. É esperado que elas tenham esse comportamento realmente, está de acordo com os valores da literatura. Aqui embaixo a gente tem imagem de microscopia para essas nanopartículas, elas são aproximadamente esféricas. Elas tendem a ter um pouco mais de facetas, né, conforme vão crescendo, que é esperado também pela literatura. A gente usou de 44 a 130 nanômetros. Uma coisa que a gente observou é que, conforme a gente media o tamanho por microscopia, comparado com o tamanho por DLS, usando uma diluição de 1 para 10, a gente observou que o tamanho por DLS, ele aparentava ser menor do que o tamanho por microscopia para as nanopartículas maiores, o que era estranho, porque quando o tamanho por microscopia ele é dado na medida da nanopartícula, né? O que está recobrindo ele não aparece por microscopia, ele tem contraste baixo, que no caso se trata. Já o diâmetro por DLS, ele mede a nanopartícula e o que estiver recobrindo ela em uma camada de solvatação ainda. Então, é esperado que o tamanho por DLS fosse maior em todos os casos do que o tamanho por microscopia. Então, posteriormente, fazendo uma diluição seriada dessas partículas, foi observado que, para as nanopartículas maiores, a gente começava a ter uma diminuição do tamanho para soluções mais concentradas. Aqui nesse gráfico, aqui são os resultados, né? Eles apareciam até uma segunda banda, que nem deveria existir, isso aqui é um artefato da técnica. Então, a gente, conforme essa grandona aqui é azul, de 130 nanômetros, a gente tinha tamanhos que estavam maiores que o diâmetro de Ferret, mas conforme a gente ia aumentando, elas iam diminuindo muito o diâmetro hidrodinâmico. Então, a gente observou que para as nanopartículas maiores, a gente tinha que usar soluções muito mais diluídas do que as pequenas, por conta de espalhamento múltiplo. Essas nanopartículas, elas espalham tanto que, conforme a gente ia aumentando a concentração, elas começam a ter espalhamento múltiplo. Então, a partir desses experimentos, a gente determinou a concentração ideal para cada tamanho de nanopartícula. Posteriormente, foi realizada a conjugação com os anticorpos, né? No caso, a gente pegou a nanopartícula recoberta com citrato, colocou esse reagente, que é o DTSSP, ele tem uma ponta que tem um enxofre que se liga na nanopartícula de ouro, de forma bastante intensa, né? O ouro, ele tem uma afinidade muito grande para o enxofre, e fica com essa ponta que tem esse grupo ativo, que se liga nas aminas dos anticorpos. A gente, por fim, teve esse sistema, desse bioconjugado. Aqui, por microscópio, a gente consegue ver a formação, essa imagem com contraste negativo, a formação de um halozinho aqui, bem pequenininho em volta dessas partículas, embora não seja uma prova, a gente consegue ver eles aqui.
Aqui é mais ou menos as mudanças de tamanho que eram esperadas, né? Elas não são muito grandes. Aqui foi feito um estudo para saber qual a melhor concentração de anticorpos para ser colocada em cima das partículas. A gente chegou a uma conclusão de que aqui com 15 microgramas por ml, aqui mais ou menos, em 10, né, minto, a gente já tinha um recobrimento total, mas o valor ideal foi mesmo considerado por nós na faixa de 35 microgramas por ml. Quando a gente tem uma concentração maior de anticorpos na solução que prepara, eles tendem a adotar uma conformação melhor em torno da nanopartícula, eles ficam menos espalhados, eles tendem a ter um favorecimento dessa conformação, um pezinho assim. E a parte que reconhece o anticorpos é justamente o antígeno, é justamente essa pontinha do Y. Aqui o análise por infravermelho mostra a formação de bandas amida aqui, né? Tipo, depois que ocorre a conjugação, ou seja, aqueles anticorpos eles realmente estão lá. Por fim, a última etapa desse teste é quando a gente faz o imunoensaio, que é a interação desse sistema com o antígeno, no caso, a proteína S, como eu já falei para vocês. Então, o que a gente faz? A gente pega o sensor, né, que é a nanopartícula com o anticorpo em volta, médio, DLS dela. Aí a gente pega esse material, coloca a proteína S, espera, no caso a gente esperou 30 minutos, mas poderia ser até menos, vou mostrar depois por quê. E a gente observa se ocorre algum deslocamento no diâmetro hidrodinâmico. Então, se esse anticorpo, ele reconheceu essa proteína, ele vai grudar nela. Então, eu tenho que ter um aumento do diâmetro hidrodinâmico, que a gente chamou de deslocamento. O que a gente observou foi que para uma concentração fixa de anticorpos, a gente teve um deslocamento. Para essa menorzinha, a gente não observou deslocamento, então esse daqui não foi considerado útil, né? Não funcionou bem. E a partir de 64, a gente já observou o deslocamento em relação ao controle desse diâmetro hidrodinâmico. Ou seja, ele está reconhecendo aquela proteína, ela está grudando em volta dele, a gente está observando um sinal. Então, quanto maior a nanopartícula, maior o deslocamento. A gente observou esse fenômeno. O que a gente fez em seguida foi obter curvas variando a concentração da proteína S para esse sensor, exceto aquele menorzinho que não deu deslocamento nenhum. Na verdade, o que aconteceu com aquele, voltando aqui, é que o branco dele não ficou estável, ele não ficou muito bom, ele ficou instável e ele acabou crescendo tanto o branco quanto que tinha a nanopartícula. Então, por fim, elas ficaram com o mesmo tamanho. Porque quando a gente faz esse teste, a gente coloca uma quantidade grande de sal. Então, esse sensor aqui não ficou muito estável no meio salino. É feito em condições fisiológicas, né? O que a gente observou aqui, quando a gente vai adicionando a proteína S, aqui a concentração de proteína S, foi crescendo o sinal do deslocamento, como era esperado. Depois ele tinha um máximo e, por fim, tinha um decaimento e um platô. Isso aconteceu para todos os tamanhos, exceto aquele que não funcionou. Para tentar entender o que estava acontecendo, a gente foi estudar os imunoensaios de precipitação, que são ensaios que são bastante usados pelo pessoal da biologia, né? Então, eles observam nesses ensaios que tem uma prozona, que é essa região aqui, tá vendo? Que a gente tem muito anticorpo hipocontígeno. Tem uma zona que acontece a precipitação, né, que é chamada de zona de equivalência. Essa região tem uma quantidade adequada, uma proporção adequada de anticorpo de antígeno, de forma que uma aglomeração, né, uma ligação em rede, ela é favorecida. Então, é justamente onde ocorre a precipitação. E tem uma pós-zona, que a gente tem muito antígeno para pouco anticorpo. Então, os sítios que são capazes de se ligar do anticorpo, eles são bloqueados, e eles não conseguem estabelecer, formar uma rede. Então, a aglomeração em rede, ela é inibida. Para esse experimento, a gente observou uma coisa parecida. Bom, aqui quando a gente tem a concentração baixa, o tamanho ele vai crescendo conforme a gente adiciona mais antígeno, até que se atinge um máximo. E segundo a literatura, esse máximo ele é formado geralmente por dímeros, que tem dois sensores e um antígeno, e por fim, a concentração de antígenos é tão grande que ela forma uma monocamada em volta do sensor e impede a formação dos dímeros.
Ele decai e tem a formação de um platô. E a explicação para essa melhor resposta, quanto maior o sensor, a gente imaginou que, como ele forma dímero, tende a formar dímeros, então esses dímeros devem ser maiores conforme os meus sensores são maiores, né? O que deu o melhor resultado, então, foi esse daqui de 130, que ele teve o maior resposta, né, a melhor resposta, e ele também teve a maior faixa de trabalho, ou seja, a maior faixa antes de começar a decair e a formar o platô. Aí a gente fez vários ensaios com esse sensor, né? A gente observou que a concentração ideal, né, para ser usado no ensaio é nessa faixa, que foi escolhida foi essa aqui, 2,9 vezes 10 a 8. A gente determinou qual que tinha, além de uma concentração mais baixa, dar uma resposta pior, uma concentração ideal dá uma resposta ótima, essas três poderiam ser, mas esse último ponto, ele já está muito concentrado e ele começa a sair da região linear desse sensor. E causa aquele problema que eu falei anteriormente, da formação de artefatos, né? Tipo, ele dá um tamanho menor do que deveria dar, por conta de espalhamento múltiplo. Então, a gente precisa trabalhar nessa região de concentração mais baixa aqui. Esse sensor, ele se mostrou estável aqui nesse gráfico por ao menos 90 dias, mas esse tempo, na verdade, foi muito maior. Eu testei ele depois de 6 meses e ele continuou estável, respondendo da mesma forma, né? Que é a resposta dele, o controle e o ensaio. Ele se mostrou reprodutível para uma faixa de concentrações que a gente usou no ensaio, né, para toda faixa. E aqui foi feito um tempo no qual a gente avaliou o branco e o ensaio com proteína S, foram feitas medidas com o tempo. Esse aqui com a proteína S e aqui o branco, o controle, né? Então, a partir de 5 minutos, a gente já tem uma resposta positiva. Ou seja, se fosse um teste, né, e o paciente estivesse contaminado, então com 5 minutos eu já teria uma resposta positiva para essa concentração aqui de proteína S. E com 20 minutos, o ensaio ele já estabilizou, né, para essa concentração. Ou seja, a resposta ela fica mais ou menos constante depois, ele não aumenta mais. Ou seja, todos os sítios já foram bloqueados. Aqui foi feito novamente o estudo da variação da concentração da proteína S com a resposta, né, aqui é o diâmetro hidrodinâmico por DLS e aqui a concentração de proteína S. Para tentar entender isso melhor, a gente modelou usando uma equação de Hill modificada. A equação de Hill ela é normalmente usada para imunoensaios, para ensaios desse tipo. Só que aqui no caso, como a gente tem uma região que a resposta ela é estimulatória, né, tipo, ou seja, a resposta ela aumenta conforme eu aumento a concentração. E uma resposta que é inibitória, que é essa parte aqui, do final dessa zona de equivalência, eu precisei usar uma equação com duas partes. Essa aqui é a parte estimulatória e a segunda é a parte inibitória, para a gente entender esse comportamento e conseguir prever o comportamento. Então, daí a gente obteve que o KD ele está semelhante a. Essa constante de associação ela é parecida com imunoensaios com a proteína S e anticorpos diversos que já são relatados na literatura. Então, a conjugação das nanopartículas de ouro não mudou a resposta desses anticorpos com relação a essa proteína, comparando com outras coisas da literatura. O limite de detecção dessa técnica foi de 13 nanogramas por ml, ou 30 picomolar, que é o primeiro ponto que a gente pôde detectar 3 vezes acima do ruído. A gente preparou, né, as nanopartículas esféricas de diversos tamanhos. Os sensores também funcionaram, a gente conseguiu preparar adequadamente usando anticorpos policlonais equinos. A resposta ela foi dependente do tamanho. Quanto maior a nanopartícula, melhor a resposta. Esse sensor maior, que foi o melhor, a gente se doeu um pouco mais e ele se mostrou estável, reprodutível e sensível. A gente obteve um limite de detecção adequado e bom comparado com outras coisas da literatura. Esse trabalho foi publicado agora nessa revista, vocês podem ver o artigo. Eu apresentei 2 vezes oral na SBQ, nas duas últimas da SBQ, por ele eu ganhei esse prêmio de jovem pesquisador da Royal Society of Chemistry, bastante bacana. É isso, eu queria agradecer também a todos os institutos que nos apoiaram. Saiu? Eu acho que saiu a apresentação.
Não sei muito bem usar isso daqui. Oi, Carolina. Terminou. Já parou de compartilhar. Tá bom. Obrigado pela apresentação. Oi? Ficou bom, mas... Não, Você pode ficou perguntar. ótimo. Sim. Eu vou passar, então, para a pergunta. Tem um inscrito, o Matheus. Tá. Espera aí, estou abrindo a câmera aqui. Você consegue me ouvir, Carolina? Consigo sim. Perfeito. Espera aí, agora foi. Boa tarde, Carolina. Boa tarde. Eu tenho duas perguntas, mas eu vou fazer elas separadas, tá? Como na sua primeira parte da apresentação você falou da difração de raio-x de monocristal, eu imagino que você certamente sabe mais sobre a pergunta que eu vou te fazer do que eu. É relacionado ao refino da estrutura por Hitzfeld, ou seja, por difração de raio-x de pó. Eu confesso a você que eu tenho bastante curiosidade nessa parte, mas eu não sei de limitações da técnica, entendeu? E também não sei se seria aplicável para você. Aí eu te pergunto: é tranquilo de fazer? É dar resultados bons, dar resultados ruins? É curiosidade de leigo total nessa parte mesmo. Para você é bem complicado, na verdade, não é muito fácil não, você obter uma estrutura por pó. Se for uma estrutura bem simples, você tiver um difratograma muito bom, assim, tipo coletado no síncrotron, pode ser que você consiga. Para Mas fazer com filtro de cobre, molibdênio, não rola. se for um problema muito simples, rola sim, mas não é uma coisa simples não. Sim. É porque a gente tem um material, cara, um fármaco, na verdade, que é difícil cristalizar. É difícil cristalizar. Ele vai degradando com o tempo, não cristaliza. É uma droga nesse aspecto. Mas, sim, então essa foi a primeira pergunta, obrigado. E a segunda pergunta que eu tenho Você precisa de um cristal bem pequeno, tá? Para monocristal. Não, sim, só que o material ele ficou um negócio meio. Entendeu? Aí fica Mas complicado. será que não tem um cristalzinho viável lá no meio? Pode ser que tenha. Cara, porque assim, eu não sei se a galera não chegou a se debruçar sobre isso, eu confesso que eu não parei também para fazer, mas assim, na literatura, essa classe de fármacos não tem nenhum CIF publicado, nem nenhum artigo relacionado à A molécula é muito síntese. grande? É um cocristal, na verdade, né? Mas, sei É lá. um sal? É um palmolato de Perantel, é um cocristal. E ele é neutro, né? Se eu não me engano. Não, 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 não é neutro. Enfim, eu tenho que me aprofundar melhor nisso. E a segunda pergunta que eu tenho é a seguinte: eu não sei qual é a escala das suas sínteses, mas eu vi que você mostrou o espectro de RMN de sólidos. Se eu não me engano, só para um composto, que foi o Big, né? Que ele apresentou o fenômeno. Foi. Foi. Você chegou a tentar fazer O a espalho RMN de morto. sólidos? Exato. Você chegou a tentar fazer a RMN de sólidos para os outros compostos que você apresentou antes? Que eu confesso que eu não vi outros aspectos de RMN de sólidos. Os outros eu fiz. Eu não mostrei porque senão ia ficar muita coisa, né? Mas os outros compostos eles têm RMN em solução, eles são bem caracterizados por todas as técnicas, tem massa de alfa, tem tudo. Sim. Mas será que Aquele é lá, RMN? Sim. especificamente, né? Que são os polimorfos. Quando eu coloco ele em solução, ele muda. Então eu queria Sim, saber o que sim, sim. eles eram no estado sólido, sem ter solução. Porque quando eu coloco em solução, as formas elas se interconvertem. Mas no estado Sim. sólido elas não se interconvertem. Então, eu queria saber se isso seria possível isolar uma forma da outra. Sim, elas têm espectros de RMN diferentes. Sim, certamente. E aí, só finalizando aqui também, você tem os seus CIFs publicados para, por exemplo, se eu quiser fazer uma simulação, porque eu trabalho com simulação de RMN. Em estado sólido, pela metodologia de Pau. Então, você chegou a publicar esses seus CIFs ou não? Aquele lá ainda não. Não, não, certamente, mas. Alguns são publicados já. Aí você usou o quê? O CCDC mesmo? Isso. Beleza. Mas são poucos que já estão lá. A maioria, só os que já estão nos artigos mesmo, né? Que é a TIMPS. Sim. Os dois sais da TIMPS e um CEL da TPZPZ, e a TPZPZ neutro. Os outros eu ainda estou finalizando os artigos, mas eu espero colocar em breve na literatura. Show de bola. Obrigado, tá bom? Bom, parabéns pelo trabalho. Obrigada pela pergunta. Mais alguém? Valeu, Matheus. Obrigado. Deixa eu ver se tem mais algum inscrito. Alguma inscrita.
Eu não estou conseguindo ver aqui. Por enquanto, não. Deixa eu aproveitar, Carolina, te fazer uma pergunta. Bom, inicialmente, né, como te falei do início, eu achei sua apresentação ótima. E assim, eu acho bem interessante como você foi, né, se aproximando da técnica de fração de raio-x, de maneira até de certo ponto autodidata, enfim, porque você acabou, enfim, enxergando a necessidade de utilizar a difração de raio-x para caracterizar seus compostos. Isso na área de química orgânica, enfim, quem trabalha mais com síntese orgânica, isso recentemente tem, assim, nos últimos anos, tem se tornado mais frequente. Mas imagino que quando você tenha feito e quando você decidiu, né, por, enfim, enveredar nesse caminho da difração de raio-x, isso era de certa forma um pouco raro, né? E Sim. assim, como é que foi a sua aproximação com a técnica, o seu, enfim, a aceitação dos seus colegas, enfim, como é que você foi conseguindo, enfim, mostrar, né, a importância da difração de raio-x como uma técnica fundamental na caracterização de compostos orgânicos? Eu tinha os cristais, as coisas, essas moléculas que eu trabalhava, elas cristalizavam bem. E existia um difratômetro. Quando eu fiquei sabendo que existia, fiquei maluca, né? Nossa, como assim? Difração deve ser muito difícil. Aí eu fui falar com o professor responsável, ele era de proteínas, lá na Unicamp, né? Ele falou: ah, eu começo por aí, eu não sei nada de pequenas moléculas. Se você quiser aprender, tá aqui a chave, vai lá, se vira lá. Aí eu fui desbravando, assim. No começo foi bem difícil, eu bati bastante a cabeça e tal, que é bem difícil. É difícil até hoje, na verdade, não é uma técnica fácil. Depende muito do cristal, né? Se o cristal for simples, se o cristal não tiver muitos problemas, até é fácil de resolver. Mas também cada classe de cristais novos que eu pego para trabalhar é uma série de problemas novos. Então, eu vou aprendendo conforme os problemas vão surgindo. E, na verdade, eu tenho recebido mais propostas de trabalho de monocristal do que eu dou conta de fazer, porque existe uma carência muito grande de pessoas para trabalhar com isso. E como eu sei, é lógico, eu não sou especialista, não sou cristalógrafo de formação, mas como eu sei um pouco, sei fazer a coleta, o refinamento, a determinação, o processo inteiro, escrever o artigo, depositar a estrutura. Então, tem surgido muitas oportunidades de trabalho na área, de colaboração. Então, assim, eu tenho trabalhado bastante com isso. E foi assim mesmo, né? Uma pessoa precisava de uma análise, eu fui medir o cristal da pessoa, depois aparecia outra, depois outra, depois outra, e tem sido assim. Legal, legal. Quem quiser enveredar nessa área, vale a pena, porque existe demanda, a gente não tem grupos de cristalografia fortes no Rio, né? Tem pessoas que trabalham com cristalografia, mas não grupos de cristalografia. Então, é uma área que é carente e a gente tem os equipamentos. Então, se a pessoa tiver disposição para estudar, para encarar, tem como fazer a medida. É, Legal. não é a falta do equipamento que impede. Se o seu material é sólido, ele tem chance de cristalizar, vai em frente. Eu vou passar para o Andrew, depois o Pierre. Ai, meu Deus. Olá, Carolina. Boa Oi, tarde. boa tarde. Tudo bem? Tudo bem? Na verdade, a pergunta que eu vou te fazer é mais simples, mais de curiosidade mesmo, porque eu vi que vocês, na parte de nanopartícula de ouro, vocês Sim. estudaram a influência de uma série de fatores, né, na questão de como se ligar, o tamanho de partícula, a concentração das partículas, enfim. E aí a pergunta que eu tinha para fazer é mais no sentido de que se vocês pensaram em usar, se vocês de repente até usaram algum tratamento estatístico mais ligado à quimiometria, ou se foi algo mais de análise gráfica, de vocês verem a resposta, né, enfim, da sensibilidade da técnica analisando os gráficos, que eu lembro que você disse que eu acho que ótimo, ficou em 35, a concentração ótima ficou em 35, se eu não me engano. Eu esqueci de notar esse dado. Mas num dos gráficos, eu lembro que você apontou e você disse: ah, aqui no 10 ele meio que mantém constante, mas a gente achou que o ótimo estava mais perto de 35.
E aí a minha curiosidade é mais se você fez algum tratamento estatístico em relação a isso ou se foi mais de análise gráfica mesmo, de ver, enfim. Na verdade, esse trabalho ele foi feito em poucos meses, a gente não tinha muito tempo e foi tudo meio corrido. A gente pegou o resultado que parecia melhor ali e foi nele que a gente investiu. Para todos os tamanhos que a gente testou, essa concentração, ela deu uma resposta que foi melhor mais vezes, digamos assim. Entendi. As outras, as concentrações um pouco mais baixas, elas nem sempre davam respostas boas. Então, a gente considerou que essa concentração deu um recobrimento melhor para todas elas. Mas foi uma análise... Beleza. Quando a gente usava uma concentração mais alta, a gente estava tendo a precipitação da nanopartícula na síntese, então não ficava muito bom também. Mas a gente não teve um tempo, assim, nesse trabalho, de fazer uma análise detalhada. Ele foi um projeto... Sim. Desses da pandemia, de emergência, então eu tive essa bolsa por um ano. Então, entre começar o trabalho, separar os artigos, comprar os equipamentos e publicar o artigo, foi um ano. Então, não deu tempo de estudar tão profundamente cada detalhe de cada aspecto, né? Claro, claro. Às vezes algumas o tempo coisas... é um dos maiores inimigos, né, dos pesquisadores. Sim, algumas coisas foram meio corridas. Tipo, essa escolha, ela foi uma escolha por isso, porque ele deu uma resposta que foi boa mais vezes. Dentro do universo de resultados que a gente tinha. Então, não foi feita uma análise mais detalhada para saber se realmente outra concentração poderia ser usada. Entendi. Perfeito. Obrigado, viu? Obrigado, Andrew. Pierre? Fez aí pelo trabalho. Oi, pessoal. Tive um ano, consegui fazer um detector, né? Ave Carol, né? Sabe que eu sou super seu fã, sempre fazer uma apologia a você. Né? Aí depois, se tem se é a Carol, que vem holografia de fração, não faltará. Se tiver aí cristal, realmente procure a Carol, que ela é super, super competente. Segundo a recomendação que tu possa dar possível. Cara, eu achei super legal esse negócio do DLS. Eu estava envolvido nisso no começo, mas depois que ele passou, eu estava tudo bem falado. Mas uma coisa que eu estava pensando é o seguinte: o DLS eu não posso entender. Mas é uma coisa fácil de você construir, eu acho. Se pensaram em fazer algum device portátil, assim, por impressão 3D, para conversar com o vídeo, é basicamente uma canetinha. Isso aqui tem gracinha, né? É. O DLS dá uma funda. Você talvez com uma canetinha laser. Uma cobertazinha, um negocinho ali de impressão 3D, se eu conseguisse fazer, além do teu kit digital, você pensava portátil, tu levaria isso para qualquer confim aí do planeta. Essa pergunta número um. Seria bem legal, realmente. É, isso é uma pergunta com aquela de ideia, de botar milhas da ideia, que é formidável, o negócio funciona bem. Porque você, mas eu preciso de um DLS, aí você vai pegar amostras, pegar milhares de amostras. O grande lance, eu acho, desse projeto aí, é o seguinte, né? Não é só para Covid. Né? Se você tiver um anticorpo de qualquer vírus, para qualquer vírus, varíola do macaco, dengue, chikungunya. Sim. Então, é aplicável. Você só vai botar uma casca da partícula de ouro ali e ele vai respondendo. É essa mesmo. Né? Tem uma plataforma. Ela já foi vista. Você abre um negócio para detecção de qualquer virose. Mas ainda precisa de DLS, que é equipamento grande, apenas um hack, que são ali na universidade, no centro, no laboratório especializado. Se tivesse os portátil, assim, para emergência, você teria na emergência. Ele é até pequeno, ele não é um equipamento grande, eu consigo pegar ele e carregar. Mas eu digo assim, é um equipamento comprado, não sei o que. Minha pergunta é assim, poderia ser open source? Poderia ser um DLS ou open source? É, sim, seria legal. Porque ele ainda é importante. Há não muito tempo atrás não tinha equipamentos comerciais, né? Tipo, a universidade tinha que construir equipamento. Depois vieram esses comerciais, mas como eles são importados, eles ainda são caros. Mas eu tenho, por ser muito simples, né? Ele só tem precisa de um laser, uma cubeta e um detector. Eu espero que isso realmente sejam desenvolvidos equipamentos mais baratos num futuro próximo. Espero, tenho fé. A recomendação é que, na verdade, para você procurar um espelho, para você ligar com isso, para projetar esse negócio mesmo. Para fazer o teste, vocês têm o DLS lá do lance caro, eu tive um open source baratinho. Sim, acho que isso realmente leva a tecnologia para a mão da população. Assim. Sim, porque o ensaio, isso ele acaba ficando muito barato, porque a diluição é muito grande do sistema, a quantidade que você precisa de amostra é ridícula, então
Então, poucos microlitros de uma solução muito diluída já é suficiente. Então, seria, ficaria muito barato. Você consegue pegar até gente que está contaminada com baixa carga viral. Né? É, então, a gente ainda está... A continuação desse projeto vai ser... Está sendo desenvolvido o teste para análise de paciente mesmo, né? Porque como na amostra do paciente suave, de saliva, tem outros contaminantes, então a gente tem que achar as condições adequadas para fazer com uma amostra de paciente mesmo, porque o que a gente fez até agora foi com a proteína. E teve o grupo lá de Brasília, que é vinculado a esse projeto também, que fez com o vírus inativado. Mas com a amostra de paciente está sendo feito, ainda está sendo otimizado lá na... É feito lá na biologia, tem que ter a capela, tem que ter comparação com o PCR, enfim. Espero que Não é agora Covid, não. nesse período agora vá para essa parte aí. Tá bem, ó. Obrigada. Inovação para você. Obrigado. Oi, Pierre, obrigado, Pierre. Deixa eu passar então para a Gabriela. Tá me ouvindo? Talvez. Acho que a câmera agora tá com delay. É, tudo bem? Parabéns pela apresentação, viu? Eu gostei bastante. Obrigada. O professor Perry tinha falado sobre a criação de um equipamento do DLS impressão 3D. Eu tinha pensado um pouco sobre isso, que eu não sei o que é, nunca vi um DLS, não sei se é tipo gigantesco, se é pequenininho. Mas aí há uma dúvida que me bateu agora, tipo assim, esse laser poderia ser qualquer laser ou um laser super específico? Não, um laser comum. Comum. É um laser. Realmente, se É do fosse um... tamanho de um bebis, mais ou menos. É parecido com bebis. Sim, então poderia, tipo, pegar esse... Poderia pegar qualquer laser que fosse vendido comercialmente e criar um protótipo. Basicamente isso. Acredito que sim. Eu não sei se ele Entendi. precisa de alguma coisa específica. Eu acho que não. Não sei se o detector talvez tenha que ser um pouco mais Seja específico, específico. mas... Entendi. É, entendi. É porque realmente acho que se for só um negócio de laser, cubeta e um detector, realmente dá para fazer. E Ele é bem simples. eu acho que aí dessa forma se torna mais acessível também, né? Sim. Deixa mais. É muito interessante, viu? Era só isso. Foi essa dúvida do laser. Se o laser seria um laser muito específico ou um laser meio que geral. Tá bom? É um laser vermelho específico, acho que é um verde, alguma coisa. Não me Entendi. lembro bem o comprimento de onda dele, mas é um laser de um comprimento de onda só, que incide numa amostra e tem um detector. Tô. E pega com o tempo, né? Aí o problema seria a detecção, né? A leitura, né? A detecção, ela é feita de uma forma que seria complicada para fazer ou não? É É porque o único problema é o tempo, é escalamento de tempo. o que ele faz é medir o espalhamento com o tempo, né? Entendi. Não sei se ele teria que ser um detector muito específico, eu teria que estudar para te dar essa resposta. Ah, não, tudo bem, sem problema. Mas talvez seja o mais complexo, seja realmente o detector, mas. Entendi. Mas é um detector de espalhamento, então. Eu não sei quais os detectores que existem e se esse detector que ele precisa especificamente é um detector muito caro por algum motivo. Eu não sei te dar essa resposta com certeza. Então, teria realmente que estudar. Não, tá bom, Mas, a obrigada. princípio, ele é um equipamento que ele é caro porque ele não, a gente não tem um fabricante nacional, ele é um equipamento importado, então. Mas ele é bastante simples, ele é pequeno. Eu carrego ele na mão. O que torna prático também, né? De uma certa forma. Mesmo que Sim. você não consiga construir ele, ainda é um modo prático. Sim. Acredito que sim, acredito que seja viável. Entendi. Obrigada, viu? Obrigada a você. Então, deixa eu aproveitar, então, agradecer mais uma vez sua presença, tá? Foi uma excelente apresentação. Obrigada a você também. Parabéns pelo excelente trabalho, enfim, ótimo. Obrigada E pelo convite. assim, é muito, assim, muito inspirador, na verdade, ver como você caminha entre essas diferentes áreas que você trabalhou, ou seja, vai de síntese orgânica para caracterização, todos os tipos de caracterização, usando diversas técnicas distintas, passando para caracterização estrutural, usando fração de raio-x, indo para química de materiais, química biológica também, porque você está usando técnicas de caracterização, né, usadas em química biológica, um pouco de cálculo, porque eu sei que você faz uns cálculos também interessantes quando você usa lá
o Crystal Explorer, né? Enfim, dá para fazer alguns cálculos. Então, assim, é muito inspirador ver como você enfim, caminha entre essas diferentes áreas. Tá bom? Parabéns mais Obrigada. Uma vez pelo excelente trabalho. Tá? Obrigado por estar aqui conosco nessa tarde, tá bom? Eu que agradeço o convite aí.